Os alimentos orgânicos são aqueles que utilizam em todo o processo de produção técnicas que respeitam o meio ambiente e visam a qualidade do alimento. Para lembrar a importância desse tipo de alimentação, em Montenegro, há 10 anos acontece a Semana dos Alimentos Orgânicos. Uma das atividades da programação foi a palestra Cultura Alimentar, Agrobiodiversidade e Agroecologia. A abordagem que a gente vai fazer é a abordagem da alimentação vista do ponto de vista cultural e vinculada à alimentação orgânica ou ecológica. Segundo Ari, a alimentação orgânica não se limita à composição dos alimentos, mas à forma como eles são inseridos no contexto cultural das comunidades. Esse foi o assunto abordado junto ao público presente, formado por agricultores e consumidores. Entre os benefícios do consumo de produtos orgânicos, Ari aponta o valor nutricional dos alimentos. O outro aspecto é que eles não têm produtos, vamos dizer, considerados tóxicos, né? Os chamados agrotóxicos ou adubos químicos, né? Que, de uma certa forma, né? Na medida que estão, vamos dizer assim, mal utilizados, né? Eles atribuem aos alimentos determinadas características que o consumidor termina consumindo indiretamente alimentos que não gostaria, vamos dizer, de ter eles na sua mesa. Os produtos orgânicos também são benéficos para o meio ambiente, além de não serem prejudiciais à saúde do produtor rural, como explicaria. Esses alimentos também, vamos dizer, que não são da produção orgânica, eles também têm consequências do ponto de vista ambiental, né? Na contaminação dos recursos hídricos, né? Na contaminação do solo. E, por que não dizer também, consequência do ponto de vista social, né? Uma vez que boa parte, vamos dizer, daqueles alimentos produzidos de forma convencional é um risco tanto para quem produz quanto para quem consome, né?